Sabe quando o dia termina e você tem a sensação de que nada aconteceu? Quando você vive procurando motivos para continuar, mas nunca encontra? Era uma interminável busca. Não sei ao certo em que momento eu virei essa chave. Mas só sei que depois disso, tudo foi diferente. Me chamo Ana Luísa e hoje nós estaremos fazendo o nosso último vídeo sobre a apostila de generosidade. Meu nome é Beatriz e hoje é um tema muito legal. O tema é esquecer-se, que é mais um desses destrinchamentos da generosidade. E quando a gente fala sobre esquecer-se, a gente está querendo dizer que a gente precisa esquecer de si, dar tão intensamente de si que a gente já não pensa mais naquilo que nós desejamos conquistar. Mas principalmente e primeiramente a gente pensa no outro, em suas necessidades e sem esperar nada em troca, né? A gente esquece da nossa vontade para olhar para as necessidades do outro. O esquecer-se não é deixar de se cuidar, né? Às vezes a gente pode cair no erro de pensar que então eu tenho que parar de me cuidar para poder cuidar do outro. Não. Aí é um desleixamento do próprio eu, né? Então, eu tenho que continuar me cuidando, mas tem certas coisas que talvez eu possa parar de fazer para poder ajudar o outro, né? Trabalhando nesse quesito da parte de cuidado com as crianças, cuidado com o adolescente, você que é pai, é mãe, é educador, a gente pode ver. Primeiro, a gente observa a atitude da criança, daquela pessoa que você está cuidando. E às vezes tem certas ocasiões em que aquilo ali não é necessário naquele momento. E trabalhar esse desapego, esse esquecimento de si, vai ser muito bom para o crescimento dela. Então, às vezes é legal, vamos supor, tá jogando videogame, esquece um pouco do videogame e vem ajudar a mamãe. E vem ajudar aqui na escola, entende? O esquecimento, ele não é esquecer-se de si realmente no sentido de parar de me cuidar realmente, mas é ajudar os outros e não querendo nada em troca. É algo muito complicado, porque eu acho que é um dos pontos mais difíceis, assim, não é impossível, de se atingir na generosidade, porque é um ponto muito alto, mas ele não é impossível. Então, por isso que quando a gente vai falando dessa questão da generosidade como um destrinchamento, então tem várias partes, é porque para chegar no esquecer-se, é preciso passar por todas aquelas outras. Porque não adianta eu querer ir pra frente, sendo que eu nem passei pelo meio, né? Então, pra eu querer me esquecer, eu tenho que começar a me desapegar, eu tenho que começar a me doar. E a autodoação, assim, é o esquecer-se. Então, e começa por coisas simples, né? Então, às vezes, ajudar em casa, parar de jogar um videogame pra poder ajudar a mãe ou o pai em casa, chegar um pouco mais cedo na escola pra poder arrumar a sala. É algo que exige muito, mas não é impossível, né? Então, assim, começa trabalhando isso. Vê como é que tá sendo a atitude das crianças, né? Que você tem cuidado. E vê ali. Tem que começar a ser humilde a ponto de falar, eu tenho que ajudar as pessoas, eu tenho que me doar para essas pessoas. E é assim que você vai trabalhando. E também você pode pensar, o que acontece com uma família em que os pais, eles não esquecem de si para cuidar dos filhos, né? Quando não esquecem o sono, o cansaço, para estar presente com seus filhos. Ou para brincar com eles, para fazer uma leitura. E quando uma criança chora de madrugada, né? Se os pais deixassem de dar de comer porque eu tô cansada. Não esquecer o meu cansaço para dar de alimento para o meu próprio filho, né? E quando também a maioria dos adolescentes pega aquela fase que começa a insultar os pais. Se você é um pai que não corrige, como que vai ficar o seu filho, né? Até quando isso vai chegar? Qual vai ser o limite? Quando os pais não corrigem esses filhos que tentam insultá-los, né? E com esses argumentos você pode perceber e levar também os seus filhos a entender que é preciso esquecer de si
no sentido de dar-se ao outro, né? No sentido de dar-se gratuitamente para o bem do outro. É engraçado pensar também que o esquecer-se, igual a Ana Luísa estava falando, ele não se baseia somente em ajudar também, com certeza. Ajudar em casa, ajudar na escola, ajudar os amigos, mas a questão da correção, né? Às vezes o filho não precisa ajudar em casa, mas às vezes ele precisa corrigir. Então, se ele vê algo de errado com o que o amigo dele está fazendo, o esquecer-se ali não seria tipo, ah, o que ele vai pensar de mim se eu corrigir ele? Mas é aí que tá. Eu tenho que esquecer de mim, o meu ego, o orgulho que ele está sentindo, para poder pensar, eu quero o crescimento do meu irmão, eu quero o crescimento da minha família. Então, o esquecer-se também se baseia numa correção. Então, e citar um exemplo também, né? Caso você queira, talvez, contar uma história. Eu não sei se vocês conhecem a história de Madre Teresa de Calcutá. Ela foi uma pessoa que ela ajudou muitas pessoas, né? Pessoas de rua. E assim, ela era muito insultada. As pessoas que ela ajudava na rua, às vezes, as próprias pessoas que ela ajudava batiam nela. E ela estava ali, firme. Porque ela sabia que aquilo ali não seria bom para ela. É aí que tá. Não seria bom para ela. Mas, para um futuro, como aquela pessoa seria? Nem é para que ela recebesse uma glória. Ah, eu fui muito boa. Não, é para o crescimento do outro. Então, o esquecer-se não está em mim. Está no outro. O outro que tem que crescer. Então, eu vou esquecer de mim para ajudar o outro a crescer. Para ajudar o outro a terminar tal tarefa. E se baseia em coisas simples. E até porque, muitas vezes, a gente deixa de corrigir, porque a gente fica pensando que aquilo será o melhor para a pessoa, né? Mas o melhor para a pessoa é aquilo que faz ela progredir e não regredir, né? Ou ficar estagnada no mesmo lugar. Olá, muito bem? Então, nós estamos aqui nesse nosso último vídeo, já nos despedindo aqui da generosidade, né? Não despedindo da generosidade, não. Despedindo aqui dos vídeos, né? Com certeza. Foi um caminho muito, muito bonito trilhado com você, né? E que a gente possa colocar essas virtudes bastante em prática. E então, para terminar, a gente quer trazer um pouquinho realmente dessa prática, dessa virtude de se esquecer, que faz parte do dom de si, e um pouco daquilo que a gente pode fazer enquanto uma dinâmica, ou na família, ou na escola, né? Aquilo que pode nos ajudar. Então, assim, existe uma dinâmica que ela é muito interessante, que é o amigo oculto. Acho que todo mundo sabe como funciona um amigo oculto, né? Onde eu sorteio alguém e eu presenteio aquele alguém. Geralmente, a gente compra coisas, né? Eu já vi amigo oculto de comida, então a gente faz uma comida e dá pra pessoa. Só que para ajudar a esquecer de nós mesmos em prol do outro, existe a dinâmica que se chama dinâmica do desapego. Que é o quê? A gente reúne aquele grupo, a gente sorteia também como um amigo oculto, só que o presente que eu vou dar é algo meu e algo que tenha valor para mim. Não precisa ser um valor financeiro, mas algo que às vezes me prende, me faz fechar em mim mesma e me impede às vezes de doar aquilo pelo outro. Então, pode ser às vezes, sei lá, um casaco, não porque tá frio, mas porque aquele casaco fulano me deu há 30 anos atrás e eu sou muito ciumenta, já briguei com as pessoas por causa desse casaco, sou egoísta, não empresto aquele casaco de jeito nenhum. Esse é o teu desapego, que você vai doar aquilo, não simplesmente pelo valor material, mas porque você deseja ser melhor, né? Você quer que o teu amor, ele não esteja preso a um objeto, mas ele esteja preso, sim, às pessoas, à doação às pessoas. E também tem uma outra dinâmica, né, que é muito interessante, que... Ah, e lembrando, né, dessa dinâmica, é muito legal a gente trabalhar cada um explicando o porquê tá dando aquilo, né? Eu já vi uma dinâmica dessa onde a pessoa deu uma colher. Pra que o outro quer ganhar uma colher? Mas quando ela explicou o que que significava aquela colher, foi muito bonito, muito interessante. É muitas vezes até um momento de cura pra pessoa que tá dando, né? Aquele apego àquela realidade. E uma outra dinâmica também que é muito interessante é a dinâmica do sonho de Deus. Ela para fazer com criança, adolescente, adulto, ela é muito interessante. Onde você tem ali Deus também por referência, né? Mas ela é muito boa. Então, o que você faz? Você convida, né, aquela pessoa que você está educando a escrever
em três malas, né? Você corta três malas mesmo dessa de viagem, corta três papeizinhos e você pede a ela para escrever ali um sonho que ela tem. Então, quero ser professora, eu quero ter um carro X e eu quero ter uma casa. Ótimo. Então, ela vai escrever em cada papelzinho um sonho. Isso todas as pessoas que estão participando daquela brincadeira, daquela dinâmica. E aí, ninguém vai ver aquilo é dela. E você vai então começar uma viagem, começar uma história, você vai começar a contar uma história. Então agora, gente, pegando essas malas, a gente vai passar por aqui, vamos caminhar, pode até ir fingindo que está caminhando com as pessoas e tudo mais, vai depender da idade que você se dirige, né? Se for com criança, cria uma história mais fantasiosa, se for com adultos, traz um pouco mais sereno. Então, aquelas três malas vão junto com a gente. E aí vai chegar um momento que você vai se deparar na história com um rio. E nesse rio tem um barco. Só que no barco não dá para entrar com três malas. Só dá para entrar com duas. E aí você vai convidar aquela pessoa a dos três desejos, dos três sonhos, ela vai ter que deixar um sonho para trás para poder continuar. E aí ali já começa a ficar difícil. A pessoa pensar, caramba, qual é o sonho que eu vou deixar para trás? E aí beleza, pegamos o barquinho. E a gente foi, até o momento que a gente chega diante de um muro muito alto. Só que o que acontece? Eu preciso de pelo menos uma mão para escalar aquele muro. Então eu tenho que deixar mais uma mala. E aí eu carrego uma mala e eu pulo aquele muro. Então você convida a pessoa a deixar mais uma mala. Você pode ir recolhendo aqueles sonhos num cestinho, em uma caixinha. E a pessoa vai deixando aquela segunda mala. Até que ela continua a viagem, vocês continuam a viagem. E quando chega no último desafio, é a porta do céu. E na porta do céu, Deus, ele vai te convidar a trocar o seu sonho pelo sonho dele. E aí você vai fazer um outro papelzinho escrito sonho de Deus e vai convidar a pessoa a trocar. Para ela entrar no céu, ela tem que deixar o último sonho dela com Deus. E ela precisa pegar o sonho de Deus, que ela não faz noção do que é, ela não sabe o que é. E aí aquele momento ali da coragem, de saber se a pessoa vai ter coragem de trocar e de deixar o seu último sonho por aquilo que está sendo buscado, né? E aí, ótimo, final da dinâmica. Se a pessoa não quiser trocar, você fala com ela que então ela pode ir embora com aquele único sonho dela. Tudo bem, é a escolha dela, né? Agora, se a pessoa quiser trocar, você vai pegar o papelzinho, vai dar o papel escrito sonho de Deus para ela, e aí você vai falar, bom, o que que acontece? Deus não rouba os nossos sonhos. Deus devolve os nossos sonhos, ele só quer saber se a gente se decide por ele. Então você vai convidar aquelas pessoas a virarem aquele papelzinho do sonho de Deus e a reescrever os seus sonhos atrás, porque Deus ele sempre devolve, né? Caso você não queira utilizar essa figura de Deus, caso para o seu convívio ou para a sua escola essa não seja uma forma adequada, não sei como é essa realidade, você pode utilizar uma outra imagem, né? Pode utilizar a imagem da felicidade, né? Então, o sonho da felicidade, você pode usar a própria virtude, né? Então, o sonho das virtudes, você pode trocar essa imagem de Deus por alguma outra realidade, desde que seja uma realidade importante, que as pessoas realmente tenham um motivo para deixar os seus próprios sonhos por aquele sonho. Então, é uma outra dinâmica que pode ajudar também nesse processo, né? Muito bem. Depois dessas dinâmicas, né, que acrescenta e muito na nossa vida, né, que faz a gente tirar várias lições, também temos que levar, né, as crianças também a se olhar para dentro de si mesmo, né, e ver como que eu estou praticando a generosidade no meu dia a dia. Como que eu tô esquecendo de mim mesmo, né? Pra me durar o outro sem esperar esse nada em troca, né? Então nós temos aqui agora a tabelinha de autoavaliação, que é muito bacana, né? Pra fazer aí com as crianças, né? Com seus alunos, com os seus filhos. E levar a eles, né? A se refletir mesmo, né? Como que eu tô vivendo, né? Esse esquecer de mim mesmo pelo outro, né? No meu dia a dia. E tem a primeira pergunta, né? Importo com os problemas da minha família, que a minha família está passando? Né? Então, ali, se eu tô vendo que tem alguma dificuldade, né, entre os meus pais, muitas vezes alguma dificuldade financeira ou algo ali, eu vou me importar com aquilo ou fingo que eu não vejo, vou pro meu canto, vou pro meu quarto, fingo que nada tá acontecendo, né? Então, aqui nós temos, né, consigo bem, mais ou menos, ou eu preciso melhorar nesse quesito?
A segunda pergunta, né? Dou meu lugar para que os outros sentem? Né? Então, se eu sei que ali, né, tem uma pessoa idosa, tem uma pessoa que está com uma criança no colo, uma pessoa grávida, uma pessoa gestante, né? Vamos dar um exemplo aqui, né, clássico do ônibus. Eu vou fingir ali que eu estou dormindo diante daquela situação que eu estou vendo, ou eu vou ceder meu lugar, né? Às vezes eu sei, pode estar cansado, às vezes pode estar passando até um pouco de mal, algo assim, mas eu estou vendo, né, que aquela pessoa está mais necessitada que eu. Eu vou fingir que eu não ligo também, ou eu vou abandonar aquilo que eu estou passando para fazer a vida do outro melhor, né? Porque imagina uma mulher grávida, né? Numa situação, ela ficar em pé dentro de um ônibus, ou até em algum outro lugar público, né, que possa estar. Então, olhar para a necessidade do outro. Outra pergunta, né? Dou atenção àqueles que querem conversar comigo? Eu sei que tem dias que, né, que a gente quer ficar no nosso canto, que a gente quer ficar conosco mesmo, né? Não quero ligar, né? Porque os outros estão passando, que os outros estão sentindo ali, né? Mas às vezes a pessoa só precisa desabafar, né? De alguém que a escute para melhorar o seu dia, né? Então eu dou atenção para aquele que necessita e que quer conversar comigo. Porque também se a pessoa dá um passo de que se eu quero conversar com a Carol no momento que eu tô passando dificuldade, é porque eu confio nela, né? Então não tem um porquê também eu ficar, ai, meu Deus, não quero conversar. Às vezes tá um dia ruim mesmo, né? Mas vale a pena, né? Ceder aquele seu cansaço, ceder, né, às vezes, ali o seu tempo pra escutar o outro, né, que tá precisando. Outra pergunta. Quando faço uma doação, procuro o que está em melhores condições ou dou apenas aquilo que eu não gosto? Né? Então, tem também a roupa, né, que eu gosto muito. Aí, ai meu Deus, eu tô muito apegada a essa roupa. Já não usa há 3 anos, né? Tá ali, você só olha e fica dando uma roupa guardada, ocupando espaço, né? E às vezes tá com cheiro de mofo já, mas você fica apegada àquilo, né? Mas eu não quero dar, né, pra pessoa, e eu só quero dar aquilo que eu não uso mais, aquilo que tá em piores condições, né? E também pior necessidade do outro. Se eu não quero aquilo que tá ruim, o outro também não vai querer, né? Então doar sempre aquilo também que estiver em boas condições. E a última pergunta. Última pergunta é de outras milhares que a gente poderia, né, analisar, né? Tenta entender o lado da outra pessoa em uma discussão. Porque às vezes também tem duas pessoas ali discutindo, às vezes nem sou eu, nem duas pessoas discutindo. Mas eu só vou ouvir um lado da história, né? E já vou criar ali uma ideia do que poderia ter acontecido, já vou ficar com, às vezes, o mau pensamento do outro, sem escutar o lado do outro, ou às vezes é comigo mesmo, né? Eu briguei com a Carol. Aí eu só vou querer saber do meu lado, eu não vou querer saber o que passa também, né, no pensamento dela, o que tá acontecendo com ela, né? Só vou querer ver o meu lado da história, né? Então são perguntas de algo que acontece no nosso dia a dia diariamente, né? Mas que é muito bom também pra gente parar e meditar, levar, né, as crianças também a meditarem sobre isso, né? Será que eu estou esquecendo de mim mesmo pelo outro, né? Por um bem maior pelo outro? Então, são coisas interessantes da gente parar pra pensar, né? E aqui também nós temos exemplos de alguns filmes que nos ajudam muito, né, nessas condições pra gente parar e pensar. E tem um filme que ele se chama A Vida é Bela. É um filme fantástico, fantástico, né? Vale a pena, né, assistir em família esse filme, que o nome já diz tudo, né? A vida é Bela, né? Mostra ali um homem que ele era judeu, então ele viveu ali durante a Segunda Guerra Mundial, né? E ele sofreu, né, naquelas circunstâncias, pegaram ele, prenderam ele, só que não prenderam só ele, né? Prenderam ele com o filho e a esposa dele, né? E ali mostra um exemplo claríssimo de generosidade na vida daquele homem pela sua família, né? Ele realmente esqueceu tudo que ele estava passando, né, pelo bem da sua família. Ele, diante de toda aquela situação que a gente já sabe, né, que aconteceu durante a guerra, todo aquele sofrimento, ele era um homem que conseguia manter a felicidade e mostrar, né, porque ele estava vivo e que a vida era bela, então ele sempre sorrindo, sempre com muito bom humor, né? E ele, né, dedicava-se à sua família, né? Ele tinha como ideal defender também a sua família diante daquela guerra, né? Então, é um filme que vale a pena muito você assistir, mas que ele
ao ponto de esquecer-se de si próprio, ele esquece e dá a sua própria vida, né, em defesa da sua esposa, né, ela tá quase prestes a morrer, e ele se passa, né, veste ali as roupas dela, e ele se passa como se fosse ela, e ali ele perde a vida, né, para defender a sua esposa e defender também o seu filho. Então, um exemplo claríssimo pra gente de generosidade e esquecer-se de si. É verdade. E a gente vê também, então, o que a gente pode, nessa virtude, deixar como propósito, né? Para que a gente tente aí com os adolescentes, né? As crianças da casa, os adolescentes, o que a gente pode fazer na prática, né? Exatamente. E vamos deixar esse desafio para vocês, né? Passarem aí para os seus alunos, para os seus filhos. São dois desafios, né? Isso que a gente falava, né? De dar algo que você goste muito a alguém. Dar algo que a gente não gosta é muito fácil. Uhum. Então, dar algo que goste muito a alguém, né? Ceder, né? Fazer propor isso para ele, né? Esse desafio. E também tem uma outra proposta que é já ficar de pé em um ônibus que eu sei que vai ficar cheio. Então, um ônibus que eu sei, a determinado horário que eu pegar, a determinada linha que eu pegar, vai ficar cheio o ônibus e eu vou ter que levantar porque vai entrar talvez alguém idoso, como a gente fala, né, uma mulher grávida, eu sei que eu vou ter que levantar, então já ficar de pé, né, e deixar o meu lugar vago para aquele que eu sei que vai precisar mais. É muita honra, né? Uma coisa bonita. É bonito, não é fácil a virtude, mas ela é bonita. Exatamente. Bom, gente, então, obrigada por caminhar conosco, né? Nesse tempo, nesse caminho aí, junto com as virtudes. A gente espera que esses vídeos tenham ajudado, tenham contribuído a gente a ser mais generoso, né? E se você precisar de alguma coisa, torne a falar conosco que a gente vai tentando ajudar. Tá joia? Um grande abraço.这是一个平凡不过的小渔村，年轻的父亲独自地抚养着我。我的父亲从小没有念过什么书，所以理所当然地成为村里的渔夫。父亲就如同一般传统的父亲，带着严肃与沉默。印象中，父亲从来不知道如何表达对我的爱，也更不用说他会说出口，带着微笑摸着我的头，恐怕是他的极限了吧。导师犯错的时候骂或责备就显得容易多了。不过记忆中的父亲很少动手打小孩，除了那一次的例外，那次我哭了，他也哭了。那天晚上，父亲进来房间，他帮我擦药的时候，我假装睡着，不敢醒来。我知道，父亲是爱我的。大多数的时候，我们的生活都是辛苦的，但是父亲始终是努力的。因为一直以来，父亲总是有个希望，我们能够有间房子。父亲一定经历过比别人更多的努力，朝着他的希望前进。那一年的过年，我们有了自己的房子。那天，父亲很开心，我也很开心。时间过得很快，如同我说的每一句话一样，出去了，再也不会回头了。父亲在58岁的那一年生病了，他出去找不到回家的路。前天洗的床单还没干，今天的沙发又湿了。哇，怎么洗脚怎么尿湿了？
我的事业才刚开始，却经常被赶回家，然后把他带回家。爸回来了，下面你在学习哪？随着病情的严重，有时他甚至忘了我是谁，时而清醒，时而病发，早已超出我照顾的能力。我希望他有更好的照顾，而我可以继续我的生活。父亲一天的清醒，打了个电话给我。到了疗养院，在病房门口，我听到了看护人员的碎念。你就是爱你，真还不爱你了，不结婚呀？说不出家去，哈！你老爸妈，你管得着？出去，滚！出去就出去，出去，滚啊！瞬间安静下来的房间里，只听到他失禁的尿意沿着床角滴落。一封信放在父亲的桌上，打开后是父亲很吃力的字，以及一张泛黄的照片。信上写着：“对不起，生病让你很麻烦，我不想要忘记你，我很努力的想要记得你，你要好好的照顾你自己。”信的背后夹着一张保单，那是他一辈子的努力，以及一辈子对我的爱。我是你永远的